Bora, 2v2. Agora a garagem já não dá, temos que ir assim nós. De um suada. Não, já, ninguém não lá nem a porta. Das TVs. E. Yeah, I'm alive. I shouldn't for metal fight. I should not see. E o errei a bola. Duarte, fica na defesa, fica na defesa. Tu não se... E olha mesmo de blow. Dá bobasto! Georgia! Tu tens que carregar a R2! Yummy! Blackphone na skin! Assume! Eu dou um flank! Oh, there you go. Oh, wanneer zo blijf van de kom ook net, Jaga? Kook, wat doe je, boss? Er is geen opal, du blijft. Die opal? Kook, wat is dat? Oké, tirei os wangel. Tirei os unidos também. X, nice. Eu tô melhor de volta à escola. Joga, vou posto. Não é vez do. Que eu tô bom, tirava o que mama aí 4-0, Duarte. Eu jogo as outras pela iPhone 4-0, 4-0 na pipa caixa. Mama mais um gol, ai caralho. Ai como, alô, los. Diga, disputa los, mano, diga. Dá sangue em flan. Diga. Shu gazot ki ant flank. Shu nat gazot kei ki flank. Oh my god. Tu zes tu boss gut mit was so steck scheiß. Alle du gehst schon, weil Mathe heute nicht spielt den Rest. Nee, sein Auto ist wie für Fortnite. Eu ganhei tu Graffiti do Rocket League no Fortnite, portanto. Também. Blefana. O que te chega, ganhei no fio. Mizin, ulvash! Was soll das? Bleib vorne, du musst noch vorne gehen. Oh, wann? Oh, mit dem Spiel immer so scheiß, Digga. Bleib. Aí eles
robar un litro. What? Wehalop, wir spielen. Da desinstalei aí. Olha, basta! Vou, basta! A máquina caiu, dega, deixa. Eu já tenho mais de 20 anos já espírito. Weil man gerne. Acabei de cortar uma bola, já. Eu sou quem lhe trouxe. Gut, aber was müsst du? Holba! Der ist schon gekickt. Ja, da kick auch. Du drehst Options, Pagin, Ultim, die Schild der Partida. Da komm! Eu acho que comigo em drei. Olha, matando a equipe. Nada. Fora o plano de colégio. Ah, não! Quem? Isso não tem tanto. A random people. Na, hier kann er Sachen mit hören. Bleib, ich bleibe noch nicht. Wenn ich auf mein Handy. Wenn ich auf mein Handy gucke, wese ich auch. Bola, mano! Por que tu me tiras a bola? Vai a merda! Eu tinha ali tudo controlado! Tudo sob controle! Tudo! Tu me tiras uma bola? Olha, vai para. Caralho! Sai! Sie Booster am Grisch? Da ist eine Flank? Oh, ich hab da einen Gangster. Ma, Jorga! An Flank. Ich war hin! Ah, ne, hier sind die, die mal Baller rausgeholt. Oh, sie ist ja auch verkackt.
Ich verliere komplett nicht. Also, ist schon an der Flank? Ja, doch. Ja, ja. Ah, was? Doch, der Kid. Oh, sie sehen alle gut aus. Zeig. Nein, jetzt geht von mir Buro, komm mal auf die Welt, so dann aus dem Keeper. Não convidei ninguém, ele entrou! Eu pus para jogar 3v3! Ah, mas ele também não sabe jogar este gajo! Ich bin schon hier mal gelöst, an die Frage hat mein Versuch. Steh Bus. Okay, schon. Ja, Rodrigo, ich meine mal so ein Ball auf. Ich meine so nicht. Du, tira. Tira, tira, tira. Na, no, verliere. Ai, mas trinca nazi! Ai, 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 dos chineses, caralho, merda! Me... Gafia, vás, pô, berra na boost, seu olho, a minha conda, anfa! Olha, tá dois. Com este gajo. Tirei! Gay, gay, Azaki. Azaki, Azaki. Mandei lá para trás. Mãe, Rodrigo. Ah, oh, meu Deus, tu achou a mulher com o meu nome? Oh, my God, they got the old now. Geht. Nee, ich weiß, es geht. Joga Fortnite e com. Com quem? Olha, chupamos. Nee, mas wir spielen nur Fortnite. Weil das ein Lauf auf alle nämlich hier vorne hat. Wird sie mir schon Rocket League. Ja, Bus. Wir sind nicht zu viel. Fuck off. Fuck off. Se é bruda, eu quando dava a tua no espelho. Acaba-se um gado jogo. E aí, que roupa? Ah, my God, mano. Los. Vai, vai. Oh, não.
Rodrigo, mir geht gleich vorne. Mir geht immer noch ein Porti. Fortnite. Mais Rodrigo, c'est toujours Fortnite, quoi. Ça va me faire un war de temps pour qui est dans oh mon gote. Yo, mais Guinoran. On a ce que non, ma prompt. Yo, ma prompt. Neo Tokyo. Oh, ga. Zif net tom doch, das geht. Ok, non, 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 Волажа. Воу лежа. Лежалки. Красишь ме. Ти да и ти да трапалиш ме. Трев нитро. Хубай. А май гот. Ah non, de Dybala, je peux le Kendall. Dybala. Ah, y'a mais je m'engage là beaucoup. Le père dit pas ouvrir la janela. La janela est toute bien ouverte. Non, non, teve. Le père chegou et teve que ouvrir. Oh non. Duda. Deixa-os entrar. Tirei. Não, meti no autorrolo. Het was rush, kook. Hoeveel lager maar. We gaan naar door. Goal. Nice word. Wat? Que caralho! Ah, nega, gay, gay, gay! Né, né! Digga, loop me eens nerveus, maar. Bist kwad. Tirei. Oh, meu Deus. Ai, Gonzalo! Tu faz o erro e depois dizes, ai, Gonzalo! E depois dá-me outro encontro, maluco. Tá azul, tá azul. Deus, então vocês. Para de bater contra mim! Para de bater contra mim! Ai, como Gonzalo! Nega! Né, só não é torto, onde tu amas dois ali com o Gonzalo. Los, my fucking ball, vai nos nevent ballzinho.
Allez, je pense. Agora não entrar. Net Venet, vou lá se puto ganho. Ai ai, estás a ver? Nice, enganei. Nice sword. Chapeuzinho. Não é, não? Ali, gol. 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 Gama! Que grande cagado, mano! Grandes cagados. Esperavam? Shinonan, Shinonan. Ah, nehme. Ist verrückt. Ah, nicht schon rausgeholt. Ah, ja, ich will Gilles von Dijk. Geh dort. Cancelei. Nice. Agora se tira uma bola, né? Filha da puta. O gajo tirou uma bola aqui, mano. O da nossa equipa também só sabe fazer merda. Fogo, ele tira uma bola. Grande filha da puta. Te canto, te da. Olha eu ali. Déjà vu. Oh, escuta. Analogima, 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 farret. Ah, nee, diga. Het gaat overtime. Is wat dat is? Prolongação. Sai. Tá um drink, major. Sai daqui, gosto. Triste. Net pronto. Rodrigo, set me on the live. Je na zapisku. Jo, je na zapisku, man, for prat. Eu estou a fundir gás pelo mesmo adoço. Legal, chance. Não sei se posso obter um. Oh my god! Consegui o que eu entendi.
an ihn ausgestruft. Du kannst. Alle Teile. Ma prat. Wem ich die Gios? Kitam Jond? Ma? Kitam Jond? Ma? A tu és uma grandíssima merda! Não sabes responder a uma pergunta! Cala-te! Ok, já vamos. Diz! Fala, boi! Anda lá, mano. Dima? Ah, não. Defenda. Que erros. Que erros, Duarte, estão dizia. A cagar. Eu tenho a bola, cabrão. Porquê que tu fizeste isso? Porquê que tu... Olha aqui, olha bem aqui. Eu já ia, eu já... Meu Eduardo, eu já ia com a bola. Mas pronto, tem que ter um irmão assim, né? Já me está a dar autogolos nesta equipa. Equipa já não é boa. E tu já me tirares uma bola assim... E tira-me outra bola, vai para o caralho, Duarte, mama aí, ó. Ai, galera, explodiu. Gol, mama, chupa-me aí, ó, chupa. Anda o golo, olha aqui, anda o golo, olha, olha o meu golo, olha o meu golo, olha o meu golo. Ah, ah, de cu, ah, de cu, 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 de cu. Tu fizeste a assistência. Não! E dá bola, caralho. Tá sozinho. Tá sozinho. Ei, só tem um nitro. Ai, a bola não saiu. A bola não entrou. Tô de dizer, mano. Somos o melhor. Puta da bola, tenho aqui na posta. O gajo está a meter. No Dybala. É que só faz erros na puta da vida. Nossa, aqui. Fica, Duarte. Ó, vai, vai, vai. Mas para de me empurrar, puta merda. Deixa a puta da bola, ó, cabrão. Olha aqui, que dia. Tu tiras-me a puta da bola! Mas eu já estava lá! Eu já estava lá! Tu tiraste-me a puta da bola! Estou no caralho! Chupa-me a pizza! Se eu não tava, se eu não marcasse o nosso gol, mano! Empurra-me, filho da puta!
Olha aqui. E tira a bola do meu ângulo, mas o Gonçalo ainda manda para o centro do campo e lá vão os azuis. Gonçalo e Duarte, só eles os dois. Gonçalo já tirou a bola. Já vai lá. Duarte. Gonçalo faz um cruzo. Não dá. É insuficiente. Gonçalo ia já para a bola. Manda aí uma. E Gonçalo já está a mandar outra vez e a bola vai para lá para trás. E Gonçalo já sai. Já está lá. Olha, não. Não, não. A bola vai à trave. Como sempre. Porquê? Rocket. Olha o tempo. Está ali escrito ali em cima, não vês? Porquê? Nice. Tirei. Ignora. Então, é a segunda parte. Para de me empurrar, mano, não sei o quê. Ai, que eu passei. Se eu não o tivesse empurrado. É. Eu contigo não dá. Eu sozinho ganho todas as partidas seguidas, mas contigo. Pois contigo não dá. Mais nada. Eu estou pronto. Olha mal. Vem pro basquete. O jogo está na segunda parte. Anda lá, PCPL, mete logo para nós conseguir acabar a segunda parte. Let's go. Aí dei um mortal, mano. Só para tentar salvar este mano. É. Mama aí. Top. Sabes que eu pus a bandeira de Portugal a nós? Ganda gol, sim senhor. Estás a ver nós aqui com a bandeira de Portugal? Isso. Para a segunda parte! Mas tu estás a brincar comigo ou estás a pensar que eu sou burra? Ok, os. Então pronto, então, olha, fala bem comigo. O que foi? Oh meu Deus, Duarte, tu não sabes jogar. Com o Duarte, mas ele também não faz um piso. Nota-se. Tirei.
Eu tirei o gajo que ia marcar, mas depois tinha que vir um. Eu aqui, psych, mas vem o outro por trás. Blefone. Mouse, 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 anda, mouse, anda.